Como saber que o ovo está fresco? Quando você compra ovo, na própria embalagem tem a data de fabricação. Pega sempre o ovo com a data de fabricação mais recente. Outra coisa, quando você coloca um ovo dentro de um copo transparente, se o seu ovo afundar, ele está mais fresco. Se ele boiar, ele está mais velho.